Quer ver um assunto que as crianças têm dificuldade? É a divisão. A multiplicação a gente ensina fácil, mas a divisão eles têm dificuldade. Então, eu trouxe 10 passos para você desenvolver com as crianças. Construir o conceito, entender a ideia e depois aprender o procedimento para calcular. Meu nome é Ludmila Lima, eu sou professora, psicopedagoga, dou aula há mais de 15 anos na rede pública do estado de Minas Gerais. E assim que estiver pronto, eu vou deixar o material de divisão aqui na descrição desse vídeo. Bom, vamos então começar aqui com a ideia da divisão. É muito comum a gente ver professores, quando vão introduzir a multiplicação, trabalhar com a ideia da adição de parcelas iguais. Então, eu tenho 5 mais 5 mais 5 mais 5, eu tenho 4 vezes o 5. Quanto que eu tenho? Eu tenho 20. E quando vai introduzir a divisão, não é tão comum ver o trabalho com a subtração de parcelas iguais. Mas esse trabalho é importante. Então, veja só, professora. Quando eu tenho 20 e vou dividir para 4 crianças, a gente geralmente vê a criança fazendo assim: um para você, um para você, um para você, um para mim, um para você, um para você, um para você, um para mim. Quando acaba tudo, conta, olha, cada um ficou com cinco. Mas a ideia de subtrair é importante para ela entender esse processo. Então, se eu tenho 20 para dividir para 4 pessoas, a cada rodada que eu dou um para você, um para você, um para você, um para mim, eu subtraí 4. Então, 20 menos 4, 16. 16 menos 4, 12. 12 menos 4, 8. 8 menos 4, 4. E 4 menos 4, 0. Eu consegui tirar 4 cinco vezes. Essa ideia, claro que a gente vai fazer isso com registro, assim como você faz lá na multiplicação, mas essa ideia de ir tirando. Se eu estou dividindo 20 por 4, ir tirando grupinhos de 4, circulando grupinhos de 4 até que acabe, para que eu possa dividir, é uma ideia importante para a compreensão da divisão. Então, é o primeiro passo à subtração de parcelas iguais. Ok? Segundo passo, entender que a multiplicação e a divisão são operações inversas. Como que eu posso fazer isso de uma forma bem prática, bem material, para que a criança compreenda? Olha, então vamos fazer assim. Se eu estou fazendo aniversário e a minha madrinha, o meu padrinho, o meu pai e a minha mãe, cada um me deu R$ 10 de presente, eu tenho 4 vezes 10, que é igual a 40. Se eu tivesse que devolver esse dinheiro, eu tô com 40. Eu tenho que devolver esse dinheiro, ou eu quero comprar um presente desse preço para essas pessoas. Qual é o valor que cada um teria que receber? Ora, se eles deram 10, eles têm que receber 10. Então, os 40 que eu tenho dividido pelos 4 é 10. 4 vezes 10 deu 40, eu recebi 40, eu tenho que devolver 10, porque 4 dividi, porque 40 dividido por 4 é 10. Então, esse movimento de ir e voltar, né? Se a gente faz a multiplicação, ah, vamos fazer uma festinha, cada um vai dar R$ 5, nós somos 5 pessoas. 5 vezes 5 deu 25. Aí a gente vai fazer a operação inversa. Se a gente tem 25 para fazer uma festa e 5 pessoas deram a mesma quantia, quanto cada um deu? Cada um deu R$ 5. Então, aprender que é a operação inversa. Terceiro passo, usar a sala de aula para fazer agrupamentos. Então, se na minha sala tem 30 alunos, quantos agrupamentos são possíveis? Eu posso fazer duas turmas, duas equipes de 15, eu posso fazer três equipes de 10,
Eu posso fazer quatro equipes? Deixa eles tentarem. Ah, deu, mas não ficou igual. Então, não deu, deu, sobrou o resto, né? Posso fazer cinco equipes de seis, posso fazer seis equipes de cinco, mas não é dar a dica para eles, não. É deixar eles montarem os grupos. Dá uma confusãozinha, mas é importante para eles construírem esse pensamento. Então, o terceiro passo é deixar a turma fazer agrupamentos na sala de aula. Ludmila, mas na minha sala tem 27. Entra na equipe para dar 28, que aí fica um número melhor de dividir, tá bom? Ou então, a minha turma tem, né? Deixa quem faltou, não conta com quem faltou, né? Você vai adaptar esse número aí para ficar conveniente para a sua didática, ok? Então, quarta atividade. Possibilidades de dividir o mesmo número. Aqui, professora, eu vou retomar o vídeo que a gente fez da multiplicação. Se você não assistiu, eu vou deixar nas telas finais para você. Na multiplicação, a gente usa a malha quadriculada para fazer as possibilidades de multiplicação do mesmo número. Por exemplo, o número 20. Eu posso fazer uma linha com 20 quadradinhos. Eu posso fazer duas linhas com 10, três linhas não dá, quatro linhas com 5, cinco linhas com 4, 4, 5 com 4, 10 com 2, 1 com e 10 com um só, né? Então, a gente explorou essas possibilidades, vai dar retângulos em posições diferentes. Agora, você volta lá e percebe o seguinte. Lá nos grupos, na atividade que você fez do 20, você tem sempre 20 quadradinhos divididos em. Então, dividido em uma linha, 20 dividido por 1 é 20. Dividido em duas linhas, 20 dividido por 2, 10. Dividido em 3, não dá. Dividido em 4 linhas, 20 dividido por 4, 5. E aí você reforça a ideia da operação inversa e percebe ali graficamente essa divisão sendo feita. Então, eu tenho 20 dividido em quantas colunas, ou 20 dividido em quantas linhas, e quantos quadradinhos dá por linha. Isso é importante para construir, é interessante, o trabalho com a malha quadriculada é muito bacana na matemática e na construção do cálculo também. Uma atividade de sistematização que eu acho muito importante, que eu gosto muito de dar para os meus alunos, é a escrita da seguinte sentença. 3 vezes 15. Oi, desculpa. 3 vezes 5 é igual a. Criança põe o resultado. Então, 15 dividido por 3 é igual a 5. 15 dividido por 5 é igual a 3. Isso é muito importante. A criança perceber que esses termos só estão mudando de lugar. 4 vezes 5 é igual a 20, então 20 dividido por 4 é igual a 5, 20 dividido por 5 é igual a 4. Fazer essa, repetir isso bastante, né, com números diferentes, para a criança perceber que existe uma lógica, existe uma relação, existe uma regularidade na operação de multiplicação e divisão, que os mesmos termos envolvidos na multiplicação estarão na divisão. O algoritmo. Agora chegou na hora de ensinar o algoritmo, tá? A criança já compreendeu, depois de malha quadriculada, de agrupamento na sala de aula, né? De observar que é o inverso da multiplicação, de fazer a subtração de parcelas iguais. A criança já compreendeu a ideia. Agora, a gente vai ensinar o algoritmo. Então, coloca o número, faz uma chave, divide o dividendo, né, pelo divisor, multiplica para ver se sobra o resto. E aí, professora, tenha o cuidado de ensinar primeiro o processo longo e só depois o processo curto, ok? Então, tenha esse cuidado para que a criança entenda o que ela está fazendo. Então, eu estou dividindo 55 por 5. 5 dividido por 5 é igual a 5. 5 vezes não, é igual a 1. 1 vezes 5 é igual a 5, 5 menos 5 é igual a 0, desce o outro 5. Depois que ela estiver bem habituada a isso, você pode falar, gente, o processo curto é mais rápido, né? Fica menor na folha, então a gente vai fazer 5 dividido por 5 é igual a 1, 1 vezes 5 é igual a 5, 5 menos 5 é 0,
já coloca o zero ali, já desce o outro, não precisa fazer a subtração. Mas ensine primeiro o processo longo para depois o processo curto, tá? Quando você está ensinando o algoritmo, é importante seguir os passos. Então, primeiro você vai dar uma divisão que não tem resto. Depois você vai ensinar uma divisão com resto. Depois você vai trazer a divisão que tem o resto no quociente. E por último, você vai ensinar a divisão com vírgula, né? Então, siga esses passos. Isso é didático para sua criança ir compreendendo o processo, ir compreendendo esse procedimento de dividir, ok? Bom, depois que você ensinou a divisão, né, com tudo aí, com vírgula e tal, você também vai ensinar as divisões, né? O sétimo passo é ensinar as divisões por 10, 100 e 1.000. Então, para dividir por 10, 100 e 1.000, se for número terminado em zero, eu só vou cortar zeros. Se não for, eu vou andar com a vírgula. Esse processo é muito importante, ajuda muito, agiliza muito para a criança calcular e para fazer cálculos mentais também, né? Então, 10, 100 e 1.000, divide andando com vírgula, cortando zeros. Quando eu vou ensinar isso para minha criança, eu gosto de dar o algoritmo para ela fazer a divisão de algumas coisas e depois incentivá-las a observar o que aconteceu, né? Em vez de você dar a regra, olha, tira um zero, tira dois zeros, tira três zeros, ou anda com a vírgula, você dá o algoritmo, deixa ela dividir para ela perceber o que aconteceu. Aí você dá uma ajudinha, incentiva a observar, olha o que que aconteceu, olha como que o número continuou o mesmo, só mudou a vírgula e tal, porque você fica dividindo por um ali, né? Então, ensine, né, de uma forma bem que a criança vá perceber. Depois, passo 8 é ensinar a decomposição. A minha criança já entendeu o que que é a divisão, já tá ali com aquilo concreto, sistematizado, já aprendeu o cálculo, mas para calcular mentalmente, ela vai ter mais facilidade com a decomposição. Então, se eu estou dividindo, por exemplo, 84 por 2, quanto que é 80? 84 é 80 mais 4, né? A decomposição é isso. 80 dividido por 2 é 40, 4 dividido por 2 é 2, então eu tenho 42, né? Você ensina dessa maneira, e a criança faz a decomposição e vai fazer o cálculo mental. Claro que você vai adequar o nível da sua criança, à idade da sua criança. Número 9, passo 9, fixação. É necessário repetir para que a criança retenha esse processo, retenha essas ideias. Então, é necessário fazer exercícios de fixação, atividades escritas e tudo mais. E número 10, eu trago para você um jogo, que é o jogo 4 em fila. O jogo 4 em fila, ele vai trabalhar as quatro operações. A gente tem um tabuleiro e a criança precisa, como num jogo da velha, mas ela precisa fazer uma sequência de quatro, né? Marcar ali no tabuleiro quatro números. Como que ela vai fazer isso? Ela vai jogar dois dados e ela vai escolher qual é a operação mais conveniente para ela marcar o número que ela precisa. Então, por exemplo, se eu joguei os dados e caiu o 3 e o 6, eu posso fazer 3 mais 6 igual a 9. Eu posso fazer 3 vezes 6 é igual a 18. Eu posso fazer 3 menos 3 é igual a 6. Já fiz as 4? E eu posso fazer 6 dividido por 3 é igual a 2. E aí a criança vai olhar no tabuleiro onde é que é mais conveniente para ela marcar para formar a fila que ela precisa. Esse jogo tem outro vídeo que eu também vou deixar nas telas finais para você ver. Lá tem até o material para imprimir, se você quiser fazer esse jogo com as suas crianças. Mas seguindo esses 10 passos, você vai conseguir consolidar a habilidade de divisão com as suas crianças. Se você gostou desse vídeo, é muito importante que você deixe seu like, curta, inscreva-se aqui no canal para não perder outras dicas. Compartilhe com outros professores, com pais de alunos que queiram ajudar seus filhos em casa. Um grande beijo e até a próxima!